Pai amado, começo este clamor, tomando as palavras do salmista como minhas. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em ajudar-me, porque sei que há momentos em que a angústia aperta. O perigo se aproxima e a alma não encontra refúgio humano. É nesses momentos que eu clamo a Ti, Senhor, pedindo pressa, pedindo socorro imediato, pedindo o Teu braço forte estendido sobre mim. Eu sei que o Senhor não atrasa, mas eu oro, porque a minha alma deseja a Tua intervenção agora, porque sinto a necessidade urgente da Tua presença, porque sei que sem Ti nada posso. Senhor poderoso, hoje eu clamo contra todo feitiço de morte e destruição que tenha sido lançado contra a minha vida, contra a minha família, contra a minha casa. Eu levanto a minha voz e rejeito toda palavra maldita, todo pacto maligno, toda obra das trevas que tenta roubar a paz, a saúde, os sonhos e a vida daqueles que eu amo. Em nome de Jesus, eu quebro cada corrente que tenta aprisionar. Eu anulo cada maldição que tenta nos cercar. Eu destruo cada seta que tenta nos atingir. Eu sei, Senhor, que existem batalhas que não são visíveis aos olhos humanos, que há lutas que acontecem no mundo espiritual, e é por isso que me coloco em oração. Porque sei que é na oração que encontro força, é no clamor que encontro libertação, é no Teu nome que encontro vitória. Eu rejeito todo espírito de morte que tenta rondar o meu lar. Rejeito acidentes, doenças súbitas, tragédias inesperadas, laços que foram preparados para destruir. Eu declaro que o Senhor é quem guarda a minha entrada e a minha saída, que o sangue de Jesus cobre cada um dos meus passos, que os Teus anjos acampam ao meu redor e ao redor da minha família. Eu clamo, Senhor, contra feitiços de destruição que tentam atacar nossas finanças. Se alguém levantou palavras para trazer ruína, eu as cancelo. Se houve trabalhos para fechar portas, eu os desfaço. Se houver tentativas de roubar o sustento, eu declaro que o Senhor é Jeová Jiré, o Deus da provisão, e que nada nos faltará. Eu oro também contra feitiços lançados contra a saúde. Se doenças foram invocadas, eu as rejeito. Se sintomas inexplicáveis tentam nos enfraquecer, eu clamo pelo poder de cura que há no sangue de Jesus. Se diagnósticos foram dados para gerar medo, eu entrego tudo nas Tuas mãos e declaro que só o Senhor tem a palavra final. Pai amado, eu também oro contra feitiços de divisão que tentam destruir relacionamentos e lares. Se forças malignas tentam semear brigas, eu as repreendo. Se palavras negativas foram lançadas para separar, eu as quebro em nome de Jesus. Eu clamo pela unidade da minha família, pela restauração dos laços de amor, pela paz que vem do Teu Espírito, Senhor. Eu clamo contra todo espírito de destruição emocional, contra o desânimo que paralisa, contra a tristeza que consome, contra a angústia que sufoca. Eu rejeito essas trevas e clamo para que a luz da Tua presença brilhe dentro de mim, iluminando cada área sombria, trazendo paz onde havia dor, trazendo esperança onde havia desespero. Eu oro também contra feitiços lançados sobre os meus caminhos, tentando fechar as oportunidades, travar os projetos, impedir os sonhos. Eu declaro que o Senhor é quem abre portas e que quando o Senhor abre, ninguém fecha. Eu clamo para que cada barreira caia, para que cada impedimento desapareça, para que os meus passos sejam guiados pela Tua mão. Senhor, eu coloco diante de Ti tudo aquilo que me ameaça. Coloco diante de Ti inimigos visíveis e invisíveis. Coloco diante de Ti palavras ditas em oculto, rituais feitos em segredo, intenções malignas escondidas. E clamo que o Teu fogo consumidor desfaça cada uma dessas obras.
que o teu poder prevaleça, que a tua glória seja manifesta. Eu sei, Pai, que o inimigo tenta plantar medo, mas eu não aceitarei viver escravo do medo. Eu sei que ele tenta levantar ameaças, mas eu não me curvarei diante delas, porque a minha confiança está no Senhor, a minha força vem do Senhor, a minha vitória está em Cristo Jesus. Senhor, eu oro para que todo espírito de morte seja expulso agora da minha vida e da minha casa. Se há forças rondando, que sejam dispersas. Se há planos sendo preparados, que sejam desfeitos. Se há setas sendo lançadas, que sejam quebradas. Eu declaro vida e vida abundante, porque foi para isso que Jesus veio. Eu clamo também pela proteção do meu sono, Senhor. Se feitiços foram lançados para me oprimir durante a noite, eu os rejeito. Se pesadelos ou ataques noturnos tentam me perturbar, eu os repreendo. Eu clamo pelo descanso verdadeiro, pela paz que só o Senhor pode dar, pela segurança de deitar e dormir sem medo. Senhor, eu também oro contra feitiços de inveja. Se olhos invejosos têm se levantado, eu os neutralizo em oração. Se desejos de destruição foram alimentados contra mim, eu os quebro em nome de Jesus. Eu clamo para que a tua proteção seja como um muro de fogo ao meu redor, me guardando de toda seta invisível. Eu oro também, Pai, contra feitiços de confusão mental. Se o inimigo tenta embaralhar os meus pensamentos, eu rejeito. Se tenta trazer dúvidas constantes, eu repreendo. Se tenta semear mentiras, eu clamo para que a tua verdade prevaleça. Eu declaro que tenho a mente de Cristo, que sou guiado pelo teu Espírito, que ando em sabedoria e discernimento. Eu clamo, Senhor, por libertação completa. Que nenhuma obra do mal permaneça, que nenhuma corrente continue, que nenhum feitiço resista à tua presença. Eu clamo para que a tua luz dissipe todas as trevas, para que o teu poder vença toda resistência, para que a tua glória se manifeste em cada área da minha vida. E eu oro, Pai, com gratidão, porque sei que o Senhor já está agindo. Sei que enquanto clamo, correntes estão sendo quebradas. Sei que enquanto oro, maldições estão sendo anuladas. Sei que enquanto me rendo em fé, o inimigo está sendo derrotado. Por isso, eu sigo firme, confiando que o Senhor é meu refúgio, minha fortaleza, meu socorro bem presente na angústia. Eu sigo clamando com fé, sabendo que a vitória vem do Senhor, que a libertação vem do Senhor, que a vida abundante vem do Senhor. Senhor, eu tomo estas palavras como escudo de fé e as lanço em oração, porque sei que muitos se levantam contra mim, uns com intenções visíveis e outros com intenções ocultas, mas todos eles são alcançados pela tua justiça, Senhor. Aqueles que me desejam mal não triunfarão, porque a tua mão é poderosa para me guardar. Aqueles que tramam contra a minha vida não terão êxito, porque a tua presença é o meu refúgio. Aqueles que desejam a minha queda serão confundidos, porque o Senhor é a rocha que me sustenta. Eu oro, Pai, para que os que se levantam contra mim sejam envergonhados diante do teu poder. Não porque eu desejo o mal deles, mas porque reconheço que nenhum poder pode prevalecer contra o Senhor. Que os que buscam a minha alma recuem. Que os que desejam a minha destruição sejam expostos. Que os que se levantam com ódio sejam derrotados pelo teu braço forte. Senhor, eu oro contra feitiços lançados de forma consciente e inconsciente. Se alguém, por inveja ou maldade, lançou palavras de destruição contra mim ou contra minha família, eu as quebro agora em nome de Jesus. Se trabalhos de feitiçaria foram feitos em altares de trevas, eu declaro que esses altares sejam destruídos pelo fogo do céu.
Se espíritos foram invocados para trazer morte, doença ou ruína, eu ordeno que batam em retirada agora, em nome do Senhor Jesus. Eu clamo também contra todo espírito de perseguição. Se o inimigo tem usado pessoas para me atacar, que esses ataques cessem. Se calúnias foram levantadas, que a verdade prevaleça. Se portas foram fechadas injustamente, que sejam reabertas pela tua mão. Eu clamo, Senhor, para que todo instrumento do inimigo seja desarmado e que a minha vida seja testemunho da tua justiça. Pai amado, eu sei que muitas vezes os feitiços de destruição vêm disfarçados em forma de pensamentos, em forma de medo, em forma de confusão. Por isso eu clamo pela proteção da minha mente. Que nenhuma seta mental tenha poder sobre mim. Que nenhuma voz contrária domine meus pensamentos. Que nenhuma dúvida roube a minha fé. Eu declaro que tenho a mente de Cristo, que sou renovado pela tua palavra, que sou fortalecido pelo teu Espírito. Senhor, eu oro pela libertação do meu coração. Se palavras negativas tentaram se enraizar, eu as arranco agora em nome de Jesus. Se memórias dolorosas tentam me aprisionar, eu as entrego a ti para serem curadas. Se feridas abertas tentam me paralisar, eu peço que o teu amor me restaure. Que o meu coração seja livre de amargura, de rancor, de mágoa e cheio apenas do teu amor. Eu clamo também pela libertação do meu corpo. Se enfermidades foram lançadas como ataques espirituais, eu as rejeito. Se dores sem causa tentam me enfraquecer, eu as repreendo. Se diagnósticos humanos tentam roubar a esperança, eu coloco diante de ti e declaro cura em nome de Jesus. Porque sei que pelas suas pisaduras eu já fui sarado. Senhor, eu oro contra feitiços de morte espiritual. Se forças malignas tentam me afastar da fé, eu as expulso. Se tentações insistentes querem me derrubar, eu clamo por força para resistir. Se distrações mundanas tentam apagar o fogo da oração, eu rejeito e clamo por um renovo do Espírito Santo. Eu declaro que permanecerei firme, que seguirei em santidade, que viverei em obediência ao Senhor. Pai amado, eu oro pela minha casa. Que nenhum espírito de morte tenha acesso a ela. Que nenhuma sombra maligna encontre espaço. Que nenhuma maldição lançada cruze os limites do meu lar. Eu peço que o teu sangue, Jesus, cubra cada parede, cada porta, cada janela, cada pessoa que habita neste lugar. Que o teu Espírito Santo encha o ambiente e expulse toda treva. Que a tua paz reine sobre nós. Senhor, eu oro também pela vida dos meus familiares. Que nenhum feitiço de destruição atinja a minha família. Que meus filhos sejam protegidos, que meus parentes sejam guardados, que todos os que amo estejam debaixo da tua cobertura. Se o inimigo tenta usar divisões para enfraquecer, eu clamo por união. Se tenta usar discórdia para separar, eu clamo por reconciliação. Se tenta usar confusão para destruir, eu clamo pela tua paz. Eu oro contra feitiços lançados nos meus caminhos. Se portas foram fechadas injustamente, eu clamo para que se abram. Se estradas foram bloqueadas, eu declaro que sejam desobstruídas. Se armadilhas foram preparadas, eu clamo para que sejam destruídas. Eu confio que o Senhor é quem guia os meus passos e me leva em segurança para os lugares preparados por ti. Senhor, eu oro para que o teu fogo santo destrua cada obra maligna. Que nenhuma corrente permaneça. Que nenhuma cadeia espiritual resista. Que nenhuma fortaleza se mantenha de pé. Eu clamo para que a tua glória se manifeste e ilumine cada canto escondido, revelando o oculto, desfazendo o escondido, libertando por completo.
Pai, eu também oro contra espíritos de miséria e destruição financeira. Se lançaram feitiços para roubar o fruto do meu trabalho, eu os repreendo. Se há forças tentando devorar as minhas colheitas, eu as expulso. Se há correntes de escassez tentando me prender, eu as quebro em nome de Jesus. Eu clamo para que a prosperidade de Deus inunde a minha vida e a minha casa, porque o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Senhor, eu oro também contra feitiços de esterilidade e frustração. Se há bloqueios que impedem meus sonhos de se realizarem, eu os rejeito. Se há forças que querem roubar meus frutos, eu as repreendo. Eu declaro que sou fértil em todas as áreas, que prospero no trabalho, nos relacionamentos, na saúde, na vida espiritual. Eu clamo também contra feitiços que tentam roubar a minha paz. Se lançaram confusão, eu clamo por ordem. Se lançaram inquietação, eu clamo por descanso. Se lançaram tormenta, eu clamo por calma. Eu rejeito toda perturbação e clamo para que a paz de Cristo, que excede todo entendimento, guarde o meu coração e a minha mente. Senhor, eu oro com fé porque sei que o inimigo não prevalecerá. Sei que as forças da morte já foram derrotadas na cruz. Sei que a destruição não encontrará espaço onde habita o teu Espírito. Sei que sou protegido pelo sangue do Cordeiro e guardado pelo teu poder. E eu oro com gratidão, porque sei que as correntes já estão sendo quebradas. Sei que os feitiços estão sendo anulados. Sei que a vida abundante já está fluindo. Sei que o inimigo já está envergonhado. Eu declaro que viverei para testemunhar os teus feitos, que a minha boca se encherá de louvor, que a minha vida será sinal do teu poder, que todos verão e reconhecerão que o Senhor é Deus, que o Senhor é fiel, que o Senhor é poderoso para salvar. Folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam, e aqueles que amam a tua salvação digam continuamente: engrandecido seja Deus. Senhor, eu tomo essas palavras e as declaro com fé, porque mesmo em meio às batalhas, mesmo diante dos feitiços lançados contra mim, eu escolho engrandecer o teu nome. Eu sei que a vitória não vem da força humana, não vem da sabedoria dos homens, não vem do poder terreno, mas vem unicamente do Senhor dos Exércitos, aquele que luta as minhas guerras e me dá a vitória. Por isso eu clamo, Pai, que a minha vida seja um testemunho vivo da tua grandeza. Que cada vitória que eu alcanço seja reflexo da tua mão poderosa. Que cada livramento que recebo seja motivo para engrandecer o teu nome. Que cada batalha vencida seja proclamada como obra tua, Senhor. Eu sei que o inimigo se levanta, que lança feitiços, que usa pessoas, que cria armadilhas. Mas eu também sei que maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Maior é o poder do teu Espírito do que toda feitiçaria. Maior é a força da tua palavra do que todas as palavras de maldição. Maior é o sangue de Jesus do que todos os pactos com as trevas. Senhor, eu clamo para que cada feitiço lançado contra mim caia por terra. Que todo trabalho de morte seja desfeito. Que toda corrente de destruição seja quebrada. Que toda maldição lançada seja anulada. Eu oro para que nenhuma arma forjada contra mim prospere e que toda língua que se levantar em juízo contra mim seja condenada. Eu clamo também, Senhor, para que todo espírito maligno enviado contra a minha vida seja expulso em nome de Jesus. Que espíritos de enfermidade sejam repreendidos. Que espíritos de ruína sejam desfeitos. Que espíritos de tormenta sejam expulsos. Que espíritos de morte sejam destruídos pela luz da tua glória. Pai, eu oro pela minha mente, porque sei que muitos feitiços atacam os pensamentos.
Eu rejeito toda confusão, todo medo, toda perturbação. Eu clamo para que a minha mente seja lavada pelo teu Espírito. Que pensamentos de vida ocupem o meu coração. Que a tua palavra seja a minha meditação. Que a minha mente seja cheia de esperança, de fé e de paz. Eu oro também pelo meu corpo, Senhor. Se há enfermidades lançadas como ataques espirituais, eu clamo por cura. Se há dores sem explicação, eu clamo por libertação. Se há sinais de morte, eu clamo por vida abundante. Eu declaro que meu corpo é templo do Espírito Santo e que nenhuma força maligna tem poder para habitar nele. Eu clamo pela libertação do meu coração. Ai, se palavras de maldição tentaram ferir, eu clamo por cura. Se lembranças dolorosas tentaram aprisionar, eu clamo por restauração. Se emoções desordenadas tentaram me abater, eu clamo pela paz que vem do alto. Que o meu coração seja firme, que seja cheio de amor, que seja guardado pelo teu Espírito. Senhor, eu oro pela minha família. Se feitiços de destruição foram lançados contra ela, eu os quebro em nome de Jesus. Se há divisões tentando enfraquecer, eu clamo por unidade. Se há doenças tentando abater, eu clamo por saúde. Se há ataques contra os meus filhos, eu clamo pela proteção deles. Que todos os que estão debaixo do meu teto sejam cobertos pelo sangue de Jesus. Eu oro também pela minha casa, Senhor. Que ela seja um refúgio de paz, um lugar de vida, um ambiente cheio da tua presença. Eu clamo para que nenhum espírito de morte atravesse suas portas, que nenhuma maldição permaneça dentro dela, que nenhuma sombra de destruição encontre espaço em seus cômodos. Que a tua glória encha cada canto e que o teu Espírito habite aqui com poder. Pai amado, eu clamo contra feitiços lançados nos meus caminhos. Se portas foram trancadas por forças malignas, eu clamo para que sejam abertas pelo teu poder. Se estradas foram bloqueadas, eu clamo para que sejam desobstruídas. Se armadilhas foram preparadas, eu clamo para que sejam desfeitas. Eu creio que os meus passos são guiados pelo Senhor e que nada poderá impedir o meu destino em ti. Eu oro também contra pactos de morte que possam ter sido feitos contra mim ou contra a minha família. Se alguém levantou altares de destruição, eu clamo para que sejam consumidos pelo fogo do céu. Se fizeram oferendas malignas para interromper a minha vida, eu declaro que não terão efeito algum, porque o sangue de Jesus já me comprou e já me libertou. Se invocaram espíritos para trazer destruição, eu clamo para que sejam derrotados pela tua mão. Senhor, eu clamo contra maldições hereditárias. Se há feitiços que foram lançados em gerações passadas e tentam alcançar a minha vida, eu os quebro agora em nome de Jesus. Eu declaro que nenhuma maldição hereditária tem poder sobre mim. Eu sou nova criatura em Cristo e o sangue de Jesus me libertou de toda a escravidão. Eu oro contra maldições de palavras. Se alguém declarou destruição sobre a minha vida, eu anulo. Se alguém falou morte, eu declaro vida. Se alguém falou fracasso, eu declaro vitória. Se alguém falou doença, eu declaro cura. Eu rejeito todas as palavras contrárias e recebo apenas as promessas de Deus, que são verdadeiras e fiéis. Pai amado, eu clamo para que a tua luz brilhe nas trevas. Que toda obra oculta seja revelada. Que toda armadilha escondida seja exposta. Que todo inimigo disfarçado seja descoberto. Eu oro para que nada fique oculto diante da tua presença e que toda obra maligna seja destruída pela tua glória. Senhor, eu oro com fé, porque sei que tu és poderoso para me guardar. Sei que o Senhor é a minha rocha e a minha fortaleza. Sei que em ti estou seguro.
Sei que o inimigo pode até tentar, mas jamais conseguirá destruir aquele que está escondido em ti. Eu oro também com gratidão, porque sei que já estou sendo livre. Sei que correntes estão sendo quebradas. Sei que feitiços estão sendo anulados. Sei que a vida está vencendo a morte. Sei que a luz está expulsando as trevas. Sei que a vitória já é minha em Cristo Jesus. Senhor, eu escolho viver em louvor. Eu escolho engrandecer o teu nome, mesmo antes de ver a vitória completa, porque eu sei que ela já foi conquistada na cruz. Eu escolho louvar mesmo em meio à guerra, porque sei que tu és fiel. Eu escolho adorar mesmo em meio à dor, porque sei que tu és Deus. Eu clamo também para que o meu testemunho alcance outras vidas. Que a libertação que eu recebo seja bênção para outras pessoas. Que a vitória que o Senhor me dá seja testemunho para os que precisam de fé. Que a transformação que acontece em mim inspire outros a buscarem o Senhor. Eu clamo por um renovo do Espírito Santo. Que o teu fogo me encha novamente. Que o teu poder transborde em mim. Que a tua unção me capacite a vencer cada batalha. Que a tua presença me fortaleça diariamente. Que a minha vida seja marcada pela plenitude do teu Espírito. Eu oro, Senhor, para que o teu nome seja exaltado. Que todos saibam que tu és Deus. Que todos reconheçam que só o Senhor é poderoso para salvar. Que todos vejam que nenhuma força das trevas pode resistir ao teu poder. Que todos confessem que Jesus Cristo é o Senhor. Eu oro porque creio, Senhor, que esta oração está alcançando os céus abertos. Creio que os anjos estão ministrando ao meu favor. Creio que as correntes estão caindo. Creio que os muros estão desmoronando. Creio que as prisões estão sendo abertas. Creio que a vitória está sendo manifesta e eu me coloco diante de ti em total entrega. Tudo o que sou, tudo o que tenho, tudo o que faço eu consagro a ti, porque sei que em ti encontro vida, encontro força, encontro paz. Senhor, prossigo neste clamor engrandecendo o teu nome. Engrandecido seja o Senhor, que quebra feitiços de morte, que destrói maldições, que vence batalhas, que traz vida onde havia destruição, que traz luz onde havia trevas, que traz esperança onde havia desespero. Engrandecido seja o Senhor, hoje e para sempre. Eu, porém, sou pobre e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Pai, nesta última parte da minha oração diante de ti, eu coloco toda a minha alma em tuas mãos. Eu reconheço a minha pequenez, reconheço que sem ti nada posso fazer. Eu reconheço que não tenho forças para lutar contra feitiços de morte, nem contra maldições de destruição. Mas o Senhor é o meu amparo, o meu libertador, o meu escudo e a minha torre forte. Por isso, eu clamo com toda a intensidade, sabendo que não clamo ao vazio, mas àquele que responde com fogo, àquele que desce com poder, àquele que quebra correntes e despedaça grilhões. Senhor, se contra mim foram levantados altares de morte, que eles sejam agora consumidos pelo fogo do céu. Que toda oferenda feita em cemitério, encruzilhada ou em qualquer lugar escuro, seja agora anulada pela luz do teu Espírito. Que nenhuma obra feita em nome do mal consiga me tocar, porque eu estou coberto pelo sangue precioso de Jesus Cristo, o Cordeiro Santo que venceu a morte. Eu clamo contra toda obra de feitiçaria. Ai, se palavras foram lançadas para me destruir, eu as quebro agora. Se decretos de morte foram proferidos contra mim, eu os anulo. Se imagens foram usadas para me aprisionar, eu as destruo no poder do nome de Jesus. Se correntes foram usadas para aprisionar a minha vida,
Eu as quebro pelo poder do teu Espírito. Senhor, eu clamo para que todas as serpentes do inimigo sejam esmagadas sob os meus pés. Que toda cobra enviada para me atacar seja vencida pelo poder do teu nome. Que todo veneno que tentaram lançar contra mim se torne ineficaz. Que toda armadilha preparada para a minha queda se torne a própria ruína dos que a armaram. Pai amado, eu clamo para que todas as lápides de destruição, todas as covas abertas, todos os decretos de morte sejam destruídos pela tua mão. Que a tua mão poderosa quebrou o poder do faraó, que abriu o mar vermelho, que derrubou muralhas, também quebre todas as lápides espirituais preparadas contra mim. Que a vida triunfe sobre a morte, que a ressurreição de Cristo seja manifesta em minha vida, que eu viva os teus propósitos em plenitude. Senhor, se feitiços tentaram me prender em doenças, eu clamo por cura. Se tentaram me amarrar em ruína financeira, eu clamo por provisão abundante. Se tentaram destruir os meus relacionamentos, eu clamo por restauração. Se tentaram lançar morte sobre a minha família, eu clamo por vida e por união em Cristo Jesus. Eu clamo contra todo espírito de tormento. Que não haja espaço em minha mente para pensamentos de morte. Que não haja espaço em meu coração para sentimentos de destruição. Que não haja espaço em meu corpo para a presença do mal. Eu declaro que a minha mente é de Cristo, que o meu coração é guardado pela paz de Deus e que o meu corpo é templo do Espírito Santo. Pai, eu clamo por libertação geracional. Se houve pactos feitos em gerações passadas, eu os quebro agora pelo poder do sangue de Jesus. Se há correntes que tentam passar de pais para filhos, eu declaro que em mim elas se encerram. Se havia maldições lançadas contra a minha linhagem, eu declaro que estão anuladas. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor e viveremos debaixo da bênção e não da maldição. Senhor, eu clamo pelo teu exército de anjos, que eles cerquem a minha vida, que eles guardem os meus caminhos, que eles lutem as minhas guerras, que eles tragam vitória contra todos os inimigos espirituais, que eles sejam como muralha de fogo ao meu redor, me protegendo de todo ataque do mal. Eu clamo para que toda sentença de morte seja transformada em sentença de vida. Que onde havia decretos de destruição, agora haja decretos de prosperidade. Que onde havia palavras de ruína, agora haja palavras de edificação. Que onde havia escuridão, agora resplandeça a luz da tua presença. Senhor, eu me levanto em fé contra todo espírito maligno que ousa se levantar contra mim. Eu digo em nome de Jesus, não prosperará. Eu digo em nome de Jesus, cairá por terra. Eu digo em nome de Jesus, será derrotado. Porque não luto sozinho, mas o Senhor luta por mim. Pai, eu entrego em tuas mãos cada área da minha vida. Entrego os meus pensamentos, entrego o meu coração, entrego a minha família, entrego os meus bens, entrego o meu futuro. E eu clamo, cobre tudo com o sangue de Jesus, que esse sangue fale mais alto do que qualquer acusação, do que qualquer feitiço, do que qualquer maldição. E eu profetizo sobre mim mesmo, viverei e não morrerei. Vencerei e não serei derrotado. Caminharei em vitória e não em derrota. Porque quem me guarda não dorme, quem me protege é fiel, quem me sustenta é eterno. Eu encerro esta oração, Senhor, em profunda adoração, porque eu sei que o mal já foi vencido. Eu sei que a morte já foi derrotada. Eu sei que as trevas já foram dissipadas. Eu sei que o inimigo já caiu. Eu sei que o Senhor já me deu a vitória. Por isso eu levanto as minhas mãos em rendição e digo: só o Senhor é Deus, só o Senhor é Rei, só o Senhor é Senhor.
E a ti seja toda a honra, toda a glória e todo o louvor, agora e para sempre.